Não tenho parado de dançar. É uma forma de libertar, é o que eu costumo dizer. Podemos ter algum problema assim, mas a dançar sai tudo e também é uma forma de poder expressar. O Mike foi uma almofada de ar fresco, vá lá, digamos. Na vida do dia a dia, do trabalho, casa a casa, trabalho, ir para a dança, que é uma coisa que eu gosto, e as aulas do Mike em si, o Mike como pessoa, foi mesmo isso, foi uma almofada de ar fresco uma novidade. E lá está, o tal sair do stress do dia a dia e de desaparecer. É tudo de leve, vá lá, digamos assim. Um amigo, um grande amigo, um grande professor? Não tem pouco, tem muito, tem bastante, como se costuma dizer. É um rapaz cheio de talento. Ele nasceu para a dança, nasceu para isto tudo. E quando a gente está a ver o Mike a dançar, é espetacular. E pedi a ele, ver se ele me arranjava uma turma para eu entrar, para ele me dar aulas, que eu fiquei mesmo encantada com o estilo de dança. E então, ainda me lembro, cheguei ao pé dele e disse: "Oh Mike, tu não te importavas de arranjar assim uma turma para pessoas mais velhas?" E ele disse: "Ah, se arranjares um grupo de, já não me recordo muito bem, de 7 pessoas, que sim, porque não?" E assim foi. O Mike é assim, ou se gosta ou não se gosta, não há um meio termo. Não. Ele significa, é um amigo, sei que se pode, posso contar com ele, sempre, no que ele puder ajudar, ele ajuda. Isso a nível pessoal. Agora, a nível, ele professor e eu aluna, ele é bastante exigente. Ele acredita mais em nós do que nós próprios, nós não nem cotas, porque quando ele começa a ensinar-nos uma coreografia nova, nós começamos tipo, ei, se calhar não vamos conseguir, mas ele diz que sim e acabamos mesmo por conseguir, porque ele é incrível, como professor é excelente mesmo. Acho que ele tem talento. Tem muito, muito. Eu quando o vejo dançar, apaixonei-me por ele. Pela dança dele, pela maneira como ele dança, ele é mesmo fora de série a dançar. Ele exprime os sentimentos todos, ele se sente cada movimento, é incrível mesmo. Então, pertencer a esse grupo é muito bom. Ajuda-me a afastar de certos problemas. Quando estou no grupo em si, sinto-me bem. Fazemos, é um grupo como se fosse uma família, pronto. O meu nome é Mike Santos, tenho 25 anos, sou natural de Lisboa, mas sempre vivi aqui em Almada, terra essa que me diz muito mesmo, pois foi onde tudo começou. O hip-hop surgiu por acaso, era uma modalidade que eu não conhecia, porque eu já faço dança desde os meus 5 anos de idade. Era sempre tudo à volta do jazz, funk, e fora que era o estilo de dança que na altura estava na moda. Inscrevi-me na dança por acaso e foi uma descoberta. Não sabia que tinha talento para a coisa, e surgiu por acaso. Pronto, como não, sabia o que era o hip-hop, mas nunca tinha experimentado. Decidi aderir pela primeira vez e desde aí até hoje gostei bastante e investi nesse estilo. E pronto, até que consegui me tornar professor de street dance. Infelizmente, não pelos meios mais fáceis, pelos mais difíceis, que é ganhar experiência, a dar aulas, a conviver com os alunos, sem ter o papel na mão. Isso é uma parte em que eu, neste momento, estou a construir. Se calhar comecei pelo mais difícil e deixei o mais fácil para trás, mas com o seu tempo tudo se vai compor. E sou professor há cerca de 6 anos. Foi quando eu criei os No Name Crew, que é basicamente o meu projeto de vida, a minha dedicação desde há muito tempo. Pá, e foi uma grande luta até chegar aqui, até chegar à Almadança.
A nível pessoal, eu tenho-me destacado bastante como professor e como coreógrafo. Se calhar por ter um estilo um bocadinho irreverente e muito pessoal. Montes de colegas meus dizem-me isso, que eu tenho um estilo muito característico, muito expressivo. Entramos na nossa primeira competição internacional, que foi organizada pela Academia de Dança do Algarve, o Campeonato Internacional de Hip Hop. Nós conseguimos alcançar o quarto lugar, foi a nossa primeira grande competição e logo assim, à partida, conseguimos um bom lugar. Tenho muito aquela preocupação de saber se eles estão bem, se eles não estão, se têm algum problema, se não têm, se estão mal, nota-se se estão mal ou não, a dançar, e eu consigo perceber o que é que eles têm, se têm alguma coisa, se não têm. Eu sou muito, muito afetivo, sou muito emotivo. Se eles não têm alguma, se eles têm alguma coisa, a coisa também não corre bem para mim. E fica ali aquela coisa, queres parar, queres falar? As coisas não avançam se não estivermos bem. Pontos positivos no meu trabalho. A minha alegria. A minha alegria a dançar, a minha expressividade. Tenho montes de gente que me vê dançar pela primeira vez e aqui há pouco tempo a escola fez a sua grande apresentação vinda do ATL, que por acaso vamos ter este ano outra vez. Teve o ATL da Páscoa e os alunos aderiram bastante e o meu trabalho em conjunto com o tipo de contemporâneo foi excelente, foi extremamente expressivo e mesmo a dançar a solo, que aconteceu aqui também, tive pais que nunca me viram dançar e me vieram dar os parabéns porque eu era extremamente alegre a dançar, transmitia bastante alegria e isso contagiava quem está a ver e vieram-me agradecer porque eu, o meu trabalho, o meu grupo, os meus alunos, fizeram com que quem estava a assistir sentisse bem, sentisse alegre a dançar e a ver dançar e a ver o meu trabalho a acontecer. Isso acho que são pontos bons, pontos que me deixam feliz, que me deixam contente e que me levam a continuar. Boas negras, não, ele é muito profissional, é por isso que é exigente. Até a gente conseguir fazer as coisas em condições. Não desiste e não nos deixa desistir. Céu.